Olá, degustar a vida, teatro. Rosângela Rocha, coordenadora da Casa do Teatro, é quem a gente trouxe para discutir sobre o tema teatro. Já voltamos. Degustar a vida sobre o teatro. Então nós estamos com a Rosângela Rocha, que é coordenadora daqui da Casa do Teatro, e tem formação no teatro, e tem uma paixão aí pro teatro também. Amor eterno pelo teatro, desde sempre. Então, pergunta inicial, o que é teatro? Para mim, o teatro é a transformação da vida mesmo. Para quem faz teatro, pode se transformar em outro ser humano. Além da gente poder, por exemplo, ser vários personagens, a gente também muda, se transforma na visão do outro. Quem é o outro? Como é? Por que que o outro pensa assim, não assado? Eu sou menos preconceituoso quando eu faço teatro, porque eu vejo que existe várias formas de ser, você tem que se colocar em vários lugares. Eu tenho que me colocar no lugar do outro. Então, é mais isso fazer teatro, né? É mais ser humano. Ser humano. E de onde surgiu essa sua uma paixão, esse amor, essa sua formação, né? Porque isso tem estudo, né? Você fez inúmeras escolas que você disse e foi especializando nisso. Mas de onde surgiu essa sementinha, Rosângela? Desde criança a gente tem um pai que conta histórias, né? E ele passou a vida inteira contando história para nós. E faziam com que a gente encenava essas histórias. Então, desde lá, a gente já começou a ter essa vontade de ver o outro lado, de ser personagens, né? E aí, então, as minhas irmãs mais velhas passaram a fazer teatro e foram estudar fora. E aí, consecutivamente, na série, eu fui de encontro com as minhas irmãs e passei a fazer teatro. Eu tenho duas irmãs que são atrizes, então eu tenho meus irmãos que também trabalham com outras coisas, mas é dentro da arte. Isso. Então a família inteira é meio envolvida com isso, ninguém é normal, igual todo mundo fala. Vem cá, então quem tá no teatro não é normal? O que é ser normal, né? Isso seria um outro programa, mas... Não é comigo. Não é? Não, ser normal, eu acho que deve ser quem está dentro das normas, né? Uhum. Quem faz teatro foge um pouco disso, né? É tantas pessoas ao mesmo tempo que não tem tempo para ser... Quem sou eu? É. Não tem tempo para ser só uma pessoa, né? Então essa paixão pelo teatro, pela arte em si, isso foi se estendendo também para sua família toda. Eu tenho filhos que fazem teatro também. Então é meio que hereditário, né? Mas assim, fazer teatro é ir além, né? É estar mais perto do outro, né? Ser mais humano e enxergar a vida de outro prisma. Esse é o que eu acredito que seja teatro. E a história do teatro é muito longa. Ah, extremamente longa. O teatro começa... Começa lá com Tespes, né? Passa, enfim. Tem várias transformações do teatro. Eu gosto da linha do teatro do oprimido. Estudo o teatro do oprimido. O que é o teatro do oprimido, então? É uma forma de teatro para não atores. É atores e não atores, né? É escrito por Augusto Boal, um brasileiro, né? Que escreveu... Augusto Boal. Augusto Boal. Ele escreveu uma forma de se fazer teatro. E esse método, né, esse método que ele escreveu, não serve só para atores. Então você pode trabalhar com todas as pessoas. Porque ele também acredita que você... Todas as pessoas são atores. Porque você representa em cada lugar que você está. Então, algum momento com sua família de uma maneira, com seu filho de outra... No seu trabalho, dentro de um ônibus,
Enfim. E não quer dizer que a gente representa que a gente está sendo incoerente com a gente, mas é a forma de lidar com o outro, talvez. Não é? É a forma de lidar. Não é que a gente é falso. Ah, você é de uma maneira com seu pai, tu é outra com seu... Não é isso. Não é uma questão de ser falso. Não, não é uma questão de ser falso. É a maneira como eu comunico com o outro. Isso. Mesmo porque dentro do teatro não existe mentira. Você é extremamente verdadeiro. Você, quando faz o personagem... O seu personagem tem que ter uma história que antecede a ele. Uhum. E tem que chegar até aquele momento onde ele está. Então, todas essas, tudo que ele fala é verdade. Porque não necessariamente tem que ser a sua verdade. Mas é a verdade daquele personagem. Então, eu acho até mais fácil ser verdadeiro na pele do outro, né? Deve ser isso. Por isso, tantos apaixonados pelo teatro. É, tem uma legião, Foz do Iguaçu tem 8 grupos. 8 grupos de teatro em Foz? 8 grupos. E não é tão grande assim, então? Pra... Não, não é. E isso está aumentando cada vez mais? É, com certeza. Né? Nós, na Casa do Teatro, a gente tem 3 grupos de teatro em formação, né? Porque a gente dá oficina, uhum. Oficina de teatro, não só do Teatro do Oprimido, mas também da energia do ator, do Eugênio Barba. E que é a energia do corpo, né? Que a gente é energia, né? Uhum. Então, Porque você disse, então, tem várias formas do teatro. Ah, tem várias linhas do teatro. A gente... E na Casa do Teatro nós seguimos 2, né? Que é a energia do ator e do Teatro Oprimido. Eu mesma trabalho com o Teatro do Oprimido. E com a energia do ator, tem outros profissionais que trabalham na casa. Fala um pouquinho mais o que é essa energia do ator. Dá só uma pincelada, porque quem tem vontade tem que ir atrás. Tem que atrás. Procurar, mas só para quem está em casa poder entender um pouquinho o que é essa energia do ator. É assim, é trabalho do corpo, né? Tem as expressões? Expressões, a energia mesmo, é a exaustão. Você tem que chegar à exaustão para dali sair o personagem. Então, é muita energia e tem que estar todos na mesma energia. É como se fosse, assim, um laboratório, uma oficina para eu encarar ou eu... Como é que me fala? Para eu ser um tal personagem, é isso? Isso. Por exemplo, eu tenho que ser um palhaço, no exemplo. Então, eu faço todas as oficinas para exaustão, como você disse, até sair pela pele um palhaço. Isso. Essa energia que estiver emanando entre o grupo ali... É que transforma o personagem, que você chega até o personagem. Você vê os seus alunos, são alunos, né? São muito interessados? Ah, bastante. Tem um grupinho bem legal. A gente trabalha, por exemplo, com o projeto Plugado, e eles, energia que não falta, né? Ali, adolescente já tem uma energia. Mas teatro é algo que não é só para adolescente. Não. Para todos. Para todas as pessoas. Nós temos alunos que têm 70 anos. É muito lindo. Só que depois, eu preciso de um intervalo, depois eu quero algo que não seja tão bom assim. Né? Você tá falando só as coisas boas. Eu quero algo no teatro que não seja tão bom. Degustar a Vida precisa de um intervalo. E antes disso, uma dica de Degustar a Vida. E já voltamos. Consome drogas ilícitas pode estar buscando alívio para algum sintoma psiquiátrico? Não há uma resposta única e simples para tal questão. Estudos arqueológicos e antropológicos mostram que a humanidade, durante toda a sua evolução, foi permeada pelo uso excessivo de substâncias de mais vários tipos e quantidades. Tem-se que, dentre a população de dependentes químicos, há uma prevalência maior de pessoas portadoras de transtornos psiquiátricos. Entretanto, não temos estudos que corroboram isso. Alguns trabalhos identificam que em algumas patologias psiquiátricas há uma prevalência maior do uso de substâncias psicoativas, como, por exemplo, transtornos de déficit de atenção e hiperatividade, os quadros depressivos e o transtorno afetivo bipolar. Então, dizer que uma pessoa que usa substância ilícita está buscando alívio para um transtorno psiquiátrico pode ou não ser verdadeiro.
Volta Degustando a Vida. Estamos com a Rosângela Rocha. Eu estou me apaixonando mais pelo teatro, de toda essa paixão que está exaltando ainda na sua vida. Né? Porque você acaba influenciando os seus filhos, as pessoas do seu entorno, os seus alunos, e você vê muitos benefícios nisso. Mas antes disso, eu quero te fazer uma questão, um questionamento. Será que tem gente que não procura o teatro, assim, um pouco iludido pela mídia, até você comentou assim, pela TV, pelo ego, para ser famoso? Tem algo assim que as pessoas procuram e é equivocado isso, não é? É bastante equivocado, porque quem faz teatro muitas vezes não faz televisão. Porque TV tem que ter uma oficina própria para a televisão, né? Ela é diferente. No teatro você usa muitas mãos, você usa o corpo, você fala com o corpo, né? Mas depende também do personagem. Sim, depende bastante do personagem, mas o seu corpo ele está presente em... porque é energia, né? Ele está presente em todos os personagens e movimento do seu personagem. Eu acho que a TV acaba você podendo gravar, editar, arrumar e não expressa... essa verdade, mas dá pra você até de certa maneira, não sei se é maquiar, qual é a palavra. O teatro não, né? O teatro não. É em cima do palco e tem que ser aquela hora, agora. É, não tem outro tempo. Tem mais energia naquele momento. Não tem outro tempo, o teatro é agora, eu não vou poder arrumar. Se eu errei, eu tenho que consertar nesse mesmo momento. Então ele não tem o feedback. Então, degustar é uma mistura de TV e teatro, tá? Porque não tem erro, é aqui agora. É, degustar é bem feedback, é bem rápido, né? Isso. E o teatro é isso, né? Porque o seu público tá ali na frente. Não tem cortes, né? Você tem que fazer e fazer agora. E tem que emanar a energia que você está sentindo para a plateia. E a plateia tem que devolver para você. Porque para o espetáculo ficar bom é isso, né? É isso que faz o teatro ser fantástico, né? Porque ele é agora, ele não tem outro tempo. E na vida, né? Teria que ser, então, como teatro. Tem que ser agora. É, nós não temos. Eu digo sempre para os atores do meu grupo que, assim, nós temos 24 horas. E é só isso que nós temos. Não temos nada além. Então, a gente tem que fazer tudo hoje. Tem que viver hoje e tem que acreditar nas coisas hoje. Que amanhã pode ser muito tarde. E aí a gente perdeu o tempo. Um outro equívoco teria a ver com inibição, pessoa, ou timidez. Ah, eu sou tímida, então vai fazer teatro. Isso vai melhorar? Olha, tudo pode depender, mas me diga a sua posição em relação a isso. É, porque assim, eu sou tímida. Sou extremamente tímida. Mas não negou quando eu falei, entrevista, tu veio. Posicionada. Porque assim, você vai aprender a lidar com isso. Né? Você vai conseguir a lidar, mas que você para de ser tímido, eu acho que é uma coisa que só os psicólogos vão resolver. Mas... é uma questão terapêutica, não é do teatro. Não é do teatro. É, mas assim, você tem vários exercícios para que você consiga enfrentar o público, que você consiga conversar, que você não fique apavorado com as coisas. Então... E esse medo do palco, pode acontecer isso? Treinou, ensaiou... chega ali na hora. Tem isso? É possível. Por isso que o teatro é muito bacana. Porque pode existir isso. Só que você, com todos os exercícios que você fez, você ainda assim, com pânico e tudo, você vai lá enfrentar a plateia. É uma coisa meio louca isso. Enfrentar a plateia. A plateia tem que ser amigável ou não? É, depende do seu personagem, né? Se você é a antagonista e que todo mundo quer te matar depois do espetáculo, é meio que enfrentar a plateia. Eu já vi apresentação mais musical da pessoa, eu vi assim, né, o público todo embaixo e eu vi a tensão da pessoa no teto. Eu acho que foi uma maneira que a pessoa fez, né? Não sei se é possível no teatro, mas naquela apresentação musical da pessoa só olhava pro teto, pra ela ter concentração, não perder o foco quando olhasse. Existe casos da pessoa não poder olhar pra plateia?
Mais difícil, né? Interagir o teatro. Não, mas existe. Porque assim, a gente trabalha, um dos exercícios é ponto fixo. Você fixa o olhar em alguma coisa. Tá tendo então... quase uma aula aqui agora. Então é meio... as pessoas acreditam que você está inclusive olhando para ela. E na verdade você está vendo através, né? Você não tá olhando exatamente para ela. Saindo um olho. Além daquilo. Isso, além da pessoa. E algo a mais no teatro que não é tão bom quanto parece? Por favor! Não, porque assim, as pessoas que acham que o teatro vai transformar ele em ator de televisão, tá equivocado, tá, infelizmente. Okay. Porque assim, e também no teatro, você não tá lá para se transformar em um ator de televisão, principalmente quando se fala do teatro do oprimido, né? Uhum. Você tá lá para se transformar em outro ser humano, com pensamentos, você vai pensar diferente, você tem que olhar o outro diferente. E se você quer ser um ator de televisão, e nada contra, aliás, né, eu acho... Tem inúmeros atores que são, emocionam. Nossa, excelente, fantástico. Só que assim, daí você tem que procurar uma linha que te leve a isso. Mas também tem que saber que são milhões de pessoas, né? E que milhões de pessoas querem ser ator de televisão. Então, o número lá é... A concorrência é muito grande. Não tem que se preocupar com a concorrência também, não. Quem é bom, quem né? é bom, é bom. É bom. E ponto, né? Mas venha pro teatro, que é muito mais legal. Você é uma vendedora do teatro. Ok. Mais um intervalo. E antes de fechar esse bloco, mais uma dica de degustar. E já voltamos. Qual a melhor forma de praticar inglês vendo filme? Esse é um recurso que muitos alunos gostam de usar. Ah, teacher, eu vou assistir um filme lá em inglês, como é que eu faço? Aí aparece a dúvida, né? Vem aquela famosa dúvida. E aí, eu assisto filme em inglês? Assisto filme dublado com legenda em inglês? Dublado para o português? Ou assisto filme dublado o filme em inglês com legenda em inglês? Ou com legenda em português? E aí? Na verdade, assim, você pode ver da forma que você quiser, contanto que você esteja mais em contato com o inglês. Mas tem uma dica aí que eu vou passar para vocês que eu acho muito mais eficiente e é o que eu gosto de passar para os meus alunos. Essa dica é: não se preocupe e não procure assistir um filme que você não conhece a história ainda. Então faça assim, ó. Pega um filme que você assistiu de preferência várias vezes. Então você vai lá pegar o filme ET, na década de 80 e 90 e o pessoal assistiu um clássico. Ou pega um filme que você gosta mesmo, já assistiu. Tem a maioria das garotas fala, eu quero Sex and the City. Beleza. Pega esse filme que você já conhece a história, de preferência que você já conhece quase de cor, de memória mesmo, e coloque ele, deixa ele em inglês com legenda em inglês. Como você já conhece o enredo do filme, já conhece toda a história, você vai começar a fazer as associações durante o filme e você vai se localizar. Acredite, isso vai acontecendo e é muito legal, é bastante prazeroso, você vai ver a satisfação que é em conseguir compreender depois e associar as expressões. Bacana, faça isso e depois você me conta como ficou, hein? Mais uma dica da Bly Jonas. Um abraço. Nosso último bloco, degustando a vida com teatro. Já aprendi sobre ponto fixo. Já aprendi que questões de inibido, timidez, não necessariamente vão consertar, mas vai pelo menos resolver aquele conflito íntimo. Eu. Não, conflito íntimo é coisa de terapeuta. Não, mas é teatro, um conflito. Teatro, arte, é lazer, né? É a vida, né? Tem que ser prazeroso.
Tem que degustar. Tem que degustar. Por falar em degustar, você tem exemplos de, não sei se seria sucesso, ou exemplos de quem já entrou nesse mundo do teatro e tá bem, alunos seus que estão felizes com essa, é uma carreira. É uma carreira, né? Porque eu faço 25 anos que faço teatro. Então, Começou ontem, né? Ah, sim, faz 10 dias. Então é uma carreira, é uma profissão, né? As pessoas acreditam que não, que isso é um passatempo. Não é verdade. Eu tenho uma aluna, por exemplo, que saiu daqui e está fazendo o Circo de Soleil. Então, Circo de Soleil. Ela saiu daqui, foi para Londrina, fez circo, né? Ela era atriz aqui e se encontrou... Né? Com a expressão corporal. Com a expressão corporal e resolveu fazer circo. E a gente fez tudo para que ela fosse, foi para Londrina, fez o circo e agora está no Circo de Soleil. Eu tenho outra aluna também que saiu do teatro, né? Fez aula comigo anos e foi para Curitiba e está na ópera lá do Teatro Municipal, né? Teatro Guaíra. Uau. Então, e isso é trabalho, né? Não é, ela não é atriz de final de semana, ela faz um trabalho. Eu fui equivocada quando falei lazer. Não, tem que ser prazeroso, tem que ser lazer, mas isso é uma profissão? É, também uma profissão. Né? Você estuda muito, né? Você passa a vida estudando. Então, é uma profissão e uma profissão bacana. Né? A gente vive de teatro, eu vivo de teatro, trabalho com isso. E você acha que tem alguma dificuldade em relação à sustentabilidade? Por exemplo, assim, porque as pessoas olham aquele mundo do, né, de atores e acham que o mundo deles é mil maravilha. E não é bem assim. Às vezes, né, novos contratos, novos trabalhos, lutar para uma vaga, por exemplo, no teatro, não é tão fácil assim. Tem que estudar, tem que estar sempre profissionalizando. Tem que estar sempre estudando, né? Você tem que passar o tempo todo estudando. É uma profissão difícil, não é tão rentável, né? Uhum. Não se ganha milhões de reais em fazendo teatro. Mas assim, mas é uma coisa bacana, porque você também aprende a viver de outro jeito, né? Você não é tão consumista. Então, você não quer um carro do ano, você... Até porque isso é estímulo do consumo, do né? Do consumo, e né? Então você é bem menos consumista e quer viver a vida de uma forma muito mais próxima do ser humano. Mais sustentável, mais ecologicamente correta, exatamente. Mais humana, que foi a primeira palavra que você disse. Ser teatro é isso, é ser mais humano, ser mais próximo do que você pode ser de ser humano, de ser mais tranquilo com você mesmo, de estar mais feliz com você e com o outro, né? É mais isso, não tem essa vislumbração pelas coisas tão materiais, né? Mas ainda assim tem, né? Você como mãezinha, com o filho também, né? Na dança, no teatro, na música, você... Porque estão dois lados, né? Como, né, orientadora profissional e como mãe. Tem algum conflito aí? Não. Conflito, assim... Preocupação... Né, com medo tipo, dele ter frustrações. Mas vai ter. Vai ter! Vai ter, porque isso é muito humano, né? Eu, por exemplo, eu posso pensar diferente, né? Achar que todo mundo é igual e o mundo não é assim. Então, isso me frustra, né? Acreditar que tem gente que mata o outro, para mim, isso é complicado, é frustrante, é não acreditar que é possível que o ser humano mude, né? Mas... Somos diferentes, né? Ainda assim, temos que viver e acreditar na mudança humana. Ainda assim, a gente tem que achar... Nessa felicidade que o teatro pode proporcionar. Claro. E assim, eu falo para os meus filhos que é isso. A vida é real, mas existe a parte lúdica da vida, que é essa de fazer teatro, de estar próximo de músicos, de fazer música, de fazer arte. Que o artista é mais humano.
outra palavra, fazer arte. Porque quando a criança faz arte, levava uma punição. Uhum. Então a arte tinha um conceito que era muito do lúdico que você disse. Uhum. Mas a arte também é a forma de expressar. É, a arte é isso. É você expressar, é você mostrar para que veio, o que você quer da vida, né? É degustar. Já que falou em degustar, nós vamos fechar. E antes de fechar o programa, o que é degustar a vida para Rosângela Rocha? Nome muito forte. Para Rosângela Rocha, degustar a vida é fazer arte, é ser artista, é fazer teatro. Muito obrigada. Concluiu com as palavras-chave de todo o nosso programa, todo esse amor que você expressou. Eu ficava te questionando, fala coisa ruim do teatro, né? Pela questão da mídia, das pessoas acabarem se envolvendo só pela expressão, pelo ego. Não é bem isso, né? Tem muitas coisas boas. E eu te agradeço, então, a oportunidade dessa entrevista, dessa degustação no mundo do teatro. Eu que agradeço, foi maravilhoso. E convido, né, quem estiver em casa a descobrir um pouco mais desse mundo. É, vocês vão se surpreender. Degustar a Vida agradece a presença de vocês e eu espero vocês na próxima semana. Obrigada!